Então, pessoal, fica o conselho do nosso amigo João Custódio. Vão para casa, vão abraçar suas famílias e refletir sobre o dia de hoje, porque nós estamos enfrentando um governo truculento. Eu fiquei sabendo que os colegas aqui que trabalham no órgão central vão perder a sua gratificação a partir do momento que ele tirar uma licença, uma férias de 29 dias. Isso é mais uma sacanagem desse governo truculento. O trabalhador que trabalha aqui nessa unidade também faz o seu papel pela educação. Ele contribui para a nossa escola. Ele nos auxilia no dia a dia também. Então, eu tenho muitos colegas de ligar para cá ou de vir aqui e ser muito bem atendido por várias pessoas que trabalham aqui no seu órgão. Justamente para isso. Mas eu conclamo chamar a vocês atenção do patrão. Que vocês o patrão nosso é o governador, não são vocês. Esse governo. Agora, se esse o senhor tiver nome de alguém aqui que não seja da educação, indigno, pelo menos eu conheço todo o nosso povo. Respeita os nossos direitos que foram conquistados a duras penas. Então nós pedimos a compreensão. Então com é isso, vocês, companheirada. Tá? Estejam na luta conosco. Não contribuam com esse governo. Os diretores.